Ok. Aqui vai, se chama-se Voz Interior. E obrigadinho. Desculpa, Massada. Embatido num sonho doloroso que atravessam fantásticos clarões, tropeçando num povo de visões, se agita meu pensar tumultuoso. Com bramir de mar tempestuoso, que até aos céus arroja os seus caixões, através de uma luz de exalações, rodeia um universo monstruoso. Vai sentir-me um trágico gemido, ecoa sem cessar ao meu ouvido, com um horrível monótono. Vai, vai, vai. Só no meu coração que som de imenso, não sei que voz que eu mesmo desconheço, em segredo protesta e afirmo bem.